Olha o que o texto sagrado nos diz. E disseram um para o outro: porventura não ardia em nós nosso coração, quando pelo caminho nos falava e quando nos abria as Escrituras? Olha que interessante. Diga comigo assim: em qual fogueira você está se esquentando? Guarde isso. Eu pesquisei algumas fogueiras na Bíblia e achei várias delas. Eu quero destacar 3 fogueiras aqui nessa noite, com os amados irmãos. E esse texto de Lucas capítulo 24, verso de número 32, é um texto muito interessante. Fala do momento em que os discípulos falam que o coração deles estava ardendo, quando Jesus falava das Escrituras com eles, a partir do verso de número 25 ao 29, do capítulo 24, eles começam a falar que o coração deles estavam ardendo, pelo fato de Jesus falar das Escrituras. Esses discípulos estavam voltando para Emaús tristes, desanimados, frustrados, porque já era o 3º dia da ressurreição de Jesus, e não se havia notícia da ressurreição, então eles estão voltando tristes, desanimados. Jesus não deixa ninguém voltar desanimado para casa. Diga comigo: Jesus não deixa ninguém voltar desanimado para casa. Porque a Bíblia diz que eles estavam voltando para a aldeia. A promessa que Jesus fez para os discípulos foi qual? Ficai em Jerusalém. Ficai em. Esses voltaram para a aldeia. João, Pedro voltaram a pescar. Mas a promessa era para ficar em Jerusalém. Então olha que interessante. Jesus vai no caminho desses discípulos. E enquanto Jesus está falando, o coração deles começa a arder. Aqui é um tipo de fogueira, mas eu vou deixar para falar ela no final. Amém ou não amém? Então veja bem. Eu gostaria de destacar alguns pontos importantes a respeito do tema que eu disse. Em qual fogueira você está se esquentando? A Bíblia nos dá vários exemplos de pessoas que se esquentaram em fogueiras que não eram para se esquentar, enquanto outros abriam o coração para Cristo e dentro de si nascia uma verdadeira fogueira. Então, não perde atenção agora para você não confundir a linha do seu raciocínio. Eu quero destacar aqui a primeira fogueira, marque aí. Diga comigo: a fogueira que Moisés se esquentou. Abra sua Bíblia comigo, Êxodo capítulo 3, verso 2. Vamos lá, Êxodo capítulo 3. Capítulo 3, verso de número 2. Quem achou, diga amém. Apareceu-lhe o anjo do Senhor em uma chama no meio de uma, e olhou, e eis que a sarça ardia no fogo, e a sarça não se consumia. Essa fogueira que Moisés enxerga no Horebe, ela revela pelo menos 3 lições importantes para nós cristãos. A Bíblia diz que Moisés, depois de 40 anos de vida no palácio no Egito, aos cuidados de Faraó, Moisés resolve sair do palácio e resolve construir uma família. Nesse período, Moisés comete um suicídio, aquela coisa toda, que ele mata e esconde um egípcio que estava brigando com um judeu, e aquela coisa arada toda. Deus cria um meio para falar com Moisés. E a Bíblia diz que ele está apacentando as ovelhas do seu sogro Jetro, e ele vai, no verso 1, ao monte de Deus, o Horebe. Diga comigo: monte de Deus, Horebe. Moisés vai no Horebe, no monte de Deus, e
Era comum naquele monte as sarças pegarem fogo. Era comum. Como eu disse ontem no culto lá, em alguns estados nossos, dependendo do calor que tiver, acontece muita queimada. Só que o que Moisés vê no Horebe não é coisa natural. O que Moisés vê no Horebe não era uma sarça comum pegar fogo, porque era comum eles olharem a sarça pegar fogo e de repente elas apagarem. Mas o que Moisés está vendo é uma sarça que não se apaga facilmente. E a Bíblia diz que Moisés, no verso 2, ele olhou para a sarça não se consumia. Quando Moisés olhou bem, ele falou: nossa, eu estou tendo uma visão. É uma visão que eu estou tendo. E aí, mal Moisés sabia que era Deus que estava ali, que queria falar com ele pessoalmente. A Bíblia diz que, vendo o Senhor, no verso 4, que se virava para lá, bradou Deus a ele do meio da sarça e disse: Moisés, Moisés. E ele gritou: eis-me aqui. Olha só, Deus já sabia o nome de Moisés, e quando Deus viu que Moisés ficou interessado no que estava acontecendo naquela fogueira, Deus resolve falar com Moisés. Primeira lição dessa fogueira, marca aí. Essa fogueira não se apagava fácil, pois era uma fogueira espiritual, de acordo com o verso 2 e o verso de número 3. Moisés foi se esquentar na fogueira certa, no lugar certo, no monte de Deus, o Horebe, no lugar certo. Diga comigo: quem se esquenta na fogueira de Deus, jamais se torna a mesma pessoa, jamais permanece a mesma pessoa. Moisés nunca mais foi o mesmo depois daquele dia, porque o dia que ele se aproximou da fogueira, a Bíblia diz que Deus dá algumas diretrizes para a vida de Moisés. Diga comigo: uma fogueira espiritual, ela não se apagava facilmente, e não foi criada por homem, não foi criada pela força da natureza. O próprio Deus se manifestou de forma teofânica naquela sarça e resolveu falar com Moisés. Segunda lição, essa fogueira trazia consigo um nome. Olha o verso 6. Disse mais: eu sou o teu Deus, teu pai, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó. E olha o que a Bíblia diz: e Moisés encobriu seu rosto, porque temeu. Diga: essa fogueira tem um nome: Deus. É Deus. A Bíblia diz que Deus é fogo consumidor, e quando Ele resolve tratar, não tem que escapar. Mas essa fogueira aqui tem um nome, ela tem o nome de Deus. Diga comigo: quem se aproxima de Deus tem a vida mudada. Quem se aproxima de Deus adquire paz. Você não imagina a perturbação que Moisés estava dentro dele. Ele tinha cometido um homicídio, gente. Moisés carregava consigo a culpa. Diga comigo: uma fogueira chamada Deus. Há quanto tempo você não se esquenta nessa fogueira? Há quanto tempo você não se aproxima de Deus? Diga comigo: todo mundo diz que eu encontro Deus em qualquer lugar. Eu digo que Deus é onipresente, Ele está em todos os lugares ao mesmo tempo, mas você não encontra Deus em todos os lugares. Moisés não encontrou Deus no Egito. Moisés não encontrou Deus na sua ciência, porque a Bíblia diz que Moisés era um cientista. Moisés encontrou Deus no monte de Deus. Diga comigo assim: Deus não se deixa ser achado facilmente. Todo mundo diz assim: eu acabei de ver Deus. Já viu aqueles caras? Acabei de ver Deus. Diga comigo: a igreja ainda é o local que eu posso me encontrar com Deus, que eu posso me esquentar em Deus, que você pode se aproximar de Deus, que você pode se achegar a Deus.
Diga comigo, uma fogueira que tem um nome. Esse nome é Deus. Essa fogueira tinha um propósito para a vida de Moisés. Olha o verso 10. Vem agora, pois, e eu te enviarei a Faraó, para que tires o meu povo e os meus filhos de Israel do Egito. Olha que interessante, isso aqui foi marcante lá no culto ontem. Moisés subiu para apacentar o rebanho do seu sogro, de acordo com o verso 1. Porém, ele desceu como pastor de Israel. Moisés subiu como líder de ovelhas, mas desceu como líder de Israel. Moisés subiu como libertador de ovelhas e desceu como libertador de Israel. Subiu sem chama no coração, subiu sem chamada no coração e desceu com uma chamada ardente dentro do seu coração. Que é isso, pastor? É que os propósitos de Deus para mim e para você é sempre maior do que o meu e do que o seu. Você veio simplesmente para o culto da família e Deus está dizendo, eu tenho uma obra na sua vida. Você veio simplesmente para o encontro e Deus está dizendo, eu tenho um plano maior com você, eu tenho uma chamada com você, eu escolhi você, você é minha escolha. E você não chegou aqui por um acaso, você chegou aqui por um propósito de Deus. Propósito de Deus. Diga assim, Deus é mestre em escolher pessoas complicadas. Olha quem ele escolhe: Moisés. Você, eu, o Danilo, o Jair. Diga assim, Deus escolhe os complicados e depois descomplica tudo. É por isso que Deus te ama, é por isso que Deus tem um plano com você. O diabo pode colocar na sua cabeça e colocar uma síndrome em você, dizendo assim, você não pode, porque olha o verso 11. Então Moisés disse a Deus, quem sou eu? Que vá a Faraó e tire do Egito os filhos de Israel. Moisés está dizendo assim, logo eu? O cara me conhece, Deus. Eu fiquei lá 40 anos, ele me formou. Ele me deu faculdade, ele me deu estudo. Em outras palavras, para Faraó eu não passo de um cientista qualquer. E Deus está dizendo assim, é você mesmo. Esse quem sou eu? Deus está dizendo, é você mesmo. Você não tem capacidade, mas eu tenho para te dar. Você não tem autoridade, a autoridade que você tem é da sua faculdade mental, mas a autoridade que eu vou te dar é celestial. Você vai libertar o meu povo do Egito. Ei! Pasme no que eu vou te dizer. Existem pessoas que estão em volta de você que não acreditam no seu potencial. Isso aqui não estava no script, tá bom? E eu não falei lá no culto ontem. Essas pessoas que convivem com você, essas pessoas que andam com você, comem no mesmo prato que você, mas não acreditam no seu potencial. Aí vem Deus, aí vem quem? Pode ir, você é capaz. Pode ir, você consegue. Vai em frente, vai dar certo. Levanta as suas mãos aqui nessa noite. Se tiver uma torcida dizendo para você que não vai dar certo, olhe para o alto. Deus está dizendo assim, pode ir, vai dar certo. Eu estou na sua frente, você é capaz, sim Senhor. Mas Deus, como vai ser? Eu vou na sua frente, vou abrindo porta onde não tem porta. Eu não entendi, pastor, eu vou mastigar para você entender. Deus vai preparando o cliente, Deus vai preparando a empresa, Deus vai preparando o comércio, Deus vai usando pessoas, porque Deus te escolheu para esse propósito. Quem sou eu? Diga, quem sou eu? O escolhido de Deus, uma escolhida de Deus. Quem sou eu? A escolha de Deus. O mais complicado, Deus te escolheu. Você está aí? Você está aí? Diga, a fogueira que Moisés esquentou tinha um propósito. Deus te trouxe nessa noite para entregar em suas mãos um grande propósito. Moisés subiu ao monte de Deus como um homem comum, mas desceu com uma unção extraordinária. O que Moisés fez em sua liderança, até hoje é lembrado, tanto no Antigo, tanto no Novo, quanto de Gênesis, Apocalipse. O que Moisés fez ficou marcado.
Eu estou sentindo a presença de Deus. Porque quando Deus escolhe alguém, o que Ele faz fica com uma marca de extraordinário. Aí você pode dizer assim, mas tem alguém que faz igual eu. Estou todo arrepiado porque Deus está falando com alguém. Mas todo mundo faz essa mesma coisa que eu faço. Tem um monte de gente que tem a mesma faculdade que eu. Diga comigo, comigo vai ser diferente. Todo mundo pode ser igual, mas você vai ser diferente. Essa frase é minha e não tem no Google. Diga assim, no mundo dos iguais, você é diferente. Não, você não pegou. No mundo dos iguais, você é diferente, porque Deus te escolheu. Deus colocou uma unção em você, e o que você fazer vai deixar uma marca, vai ser extraordinário. Eu estou sentindo a presença de Deus. Tem um monte de gente que se intitula pastor. Eu nunca quis ser pastor. Tem um monte de gente que quer ser cantor, mas não dá para ser. Precisa ter a marca de Deus, precisa ter a unção de Deus. Eu profetizo sobre a tua vida aqui nessa noite. A tua vida nunca mais será a mesma. Você veio na fogueira certa. Isso aqui não é fogueira santa, é a casa de Deus que está em chamas. Eu estou sentindo a presença dEle. Diga comigo, chega de ser comum. Eu preciso fazer algo extraordinário. Eu profetizo isso sobre a tua vida, irmão, em todas as áreas da sua vida. Eu profetizo sobre a sua vida, jovem. Chega de ser um jovem comum, de alguém falar, vai ser mais um que não vai terminar a faculdade, que não vai, não, você vai terminar, você vai ter uma pós, Deus vai te capacitar, você vai longe. Segunda fogueira, diga qual fogueira? A fogueira que Paulo se esquentou. Atos capítulo 28. Que presença de Deus aqui nessa noite, irmãos. Atos capítulo 28. Aleluia. Eu estou sentindo a presença do Espírito de Deus aqui nessa noite. Quem está comigo, diga amém. Verso número 2. Os bárbaros usaram conosco de não pouca humanidade, porque acendendo uma grande... você está comigo ou não está? Porque acendendo uma grande... nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Diga comigo, a fogueira que Paulo se esquentou. Olha que interessante. Paulo chega à ilha de Malta, depois de dias terríveis de tempestade, no capítulo 27. A chegada de Paulo à ilha de Malta é marcada por uma fogueira grande, a víbora e a família de Públio. Do verso 1 ao 10 nós temos esses três marcos interessantes no capítulo 28. A fogueira grande, a víbora e a família de Públio. Então olha que interessante, no capítulo 28, Paulo enfrenta uma terrível tempestade. Alguns acharam que iria morrer. Paulo lança uma palavra profética dizendo, homens, não temas, porque nem um fio de cabelo sequer vai se perder nessa embarcação. A Bíblia diz que eles encontram terra firmes, e eles encontram a ilha de Malta. Quando eles chegam à ilha de Malta, os bárbaros que ali estavam usam de misericórdia com Paulo e os seus 200 companheiros que estavam na embarcação. E a Bíblia diz que estava fazendo uma chuva forte e frio. Em outras versões diz que por causa da chuva e do forte frio que fazia, eles prepararam uma grande fogueira. Veja bem, essa fogueira vai nos trazer lições preciosas. Primeira, marque aí, essa fogueira tinha o propósito de aquecer Paulo e seus companheiros do frio que estava fazendo. Olha que interessante, se você não pegar isso aqui está mal. Diga comigo, Deus conhece a noite que passou e sabe o que você precisa hoje. Não, você não entendeu, eu vou repetir. Deus sabe a noite que passou e sabe o que você precisa hoje. Não entendeu? Não, vou mastigar, vou descer o nível da mensagem. A Bíblia diz que na noite passada eles enfrentaram chuva, medo, perderam coisas na embarcação. Aí quando eles menos esperam,
Deus prepara uma ilha de Malta para cuidar deles, para aquecer eles. Diga comigo assim: a noite passada não se compara com o que Deus preparou hoje. Eu não sei o que você passou ontem, mas o hoje vai ser melhor do que ontem. Pastor, mas nem que seja por um momento, o hoje vai ser melhor do que ontem, porque, irmão, há momentos que valem melhor do que um ano inteiro, e eu preciso profetizar sobre a tua vida aqui nessa noite. Deus vai trazer um novo momento para você, para a sua família, para a sua vida. Deus sabe o que você passou ontem, mas Ele prepara hoje para te dizer: eu preparei uma ilha de Malta, você vai ficar sobre os meus cuidados, você não vai morrer de frio. Eita. Paulo precisava de uma fogueira para se aquecer, porque estava chovendo e estava fazendo muito frio. Diga comigo: chovendo e fazendo muito frio. Sabe que é interessante, eu disse que o frio é bom para algumas pessoas e ruim para outras. Mas esse frio aqui que a Bíblia quer nos apresentar é um frio espiritual. Diga por quê. Irmãos, preste bem atenção no que eu vou dizer. Como seguir viagem? Se Deus falou para Paulo se apresentar a César em Roma, e Paulo iria morrer, não tinha jeito, Paulo iria morrer. Se Deus manda Paulo se apresentar em Roma, sabendo que iria morrer, o cara enfrenta uma terrível tempestade. Deus falou: vai. Ah, eu vou. Aí o cara vai. Aí dá tudo errado. Diga comigo: dá tudo errado. Como continua a viagem? Como continuar crendo? Como continuar crente? Não foi Deus que falou? Porque às vezes nós colocamos a fé em xeque, sim ou não? Ué, se foi Deus que falou, porque deu tudo errado? Se foi Deus que falou, por que está assim? Se foi Deus que falou, por que aconteceu isso? Sim ou não? Essa fogueira que Paulo se esquentou tinha um propósito de revelar que ela só se mantém acesa se tiver graveto. Diga comigo: a fogueira que Paulo se esquentou só se mantém acesa se tiver graveto. Lê o verso 3. Havendo Paulo juntado uma quantidade de gravetos e pondo-as no fogo. Diga comigo: graveto, fogueira. Graveto, fogueira. Então veja bem, essa fogueira, ela traz uma lição gloriosa comparada com que aqui Moisés se esquentou. Veja bem, aqui Moisés se esquentou, Deus mantinha ela acesa. Deus tinha a função de manter aquela sarça acesa. Aqui Paulo se esquentou, era preciso de gravetos para se manter acesa. Então existe uma lição gloriosa aqui no contraste da fogueira de Moisés e da fogueira de Paulo. Diga qual? É que a fogueira que Moisés se esquentou revela que Deus sempre está fazendo a parte dele pelo homem. A fogueira que Paulo se esquentou revela que mesmo Deus fazendo a parte dele, o homem tem que fazer a dele. Graveto, graveto, graveto. Senão a fogueira se apaga. Isso é interessante, porque nós precisamos entender que existem coisas em nossas vidas que não só parte de Deus, precisa ter graveto. Eu vou repetir: existem coisas que Deus quer fazer, mas você não junta graveto. Existem coisas que Deus quer manifestar, Deus está com a mão estendida para abençoar, mas você não junta graveto. A fogueira já se apagou dentro de você faz tempo. Você está morrendo de frio aí, rapaz. Não, é porque eu tenho Deus, eu conheço Deus. Deus, ninguém explica a Deus. É o hino do Clóvis Pinho. Ninguém explica a Deus, nem na teologia, ninguém consegue explicar Deus, nem na exegese, nem na oratória, na retórica. Deus se vive. Precisa de gravetos. Diga comigo: gravetos revela a minha parte com Deus,
que é isso, pastor? Comunhão, intimidade com Deus, vida com Deus. Ei, irmão, há quanto tempo essa fogueira se apagou? Só tem cinzas dentro de você. Você não sente mais a chama de Deus. Eu não estou falando do pular, do rodar, de falar em línguas. Eu estou falando da comunhão com Deus. Diga, eu preciso de gravetos. Por que Paulo pega gravetos? Para manter a fogueira acesa. Veja, Deus faz a parte dele, o homem também tem que fazer a sua, porque Deus não age por força e nem por diga, Deus faz a parte dele e você faz a sua. É porque nós acostumamos muito mal a ideia de Deus, que Deus tem que fazer tudo, que Deus é responsável de tudo, que Deus tem que mandar tudo. É que se Deus não mandar, eu vou mudar, eu vou sair. Deus está falando assim, faz sua parte, que eu faço a minha. Faz a sua parte, ora, crê, porque Deus vai fazer a dele. Amém ou não amém? Glórias a Deus. Terceira lição dessa fogueira que Paulo se esquentou. Diga comigo, mesmo Deus fazendo a parte dele e eu fazendo a minha, não estou imune de provações. Olha o que acontece no verso 3. Depois de Paulo juntar graveto, e havendo Paulo juntado uma quantidade de graveto, pondo-as no fogo, uma víbora, diga comigo, fugindo do calor, lhe acometeu a mão. Quem tem medo de cobra, diga amém. Amém. Pastor, tem medo de cobra? Se tem, não me chama que eu não oro por ela não. Se tiver, meu irmão, estou fora. Marcelo, eu fiquei com uma frase sua. Eu sou dos dois. Mato ou morro? Corro para o mato ou corro para o morro? Porque esses dias no monte, Marcelo, essa frase teve evidência. Eu deixei até o Uno para trás, pastor. Corri mais do que o Uno. Um obreiro ficou com o celular apontando, falando, tem nada não. Eu falei, tem coisa aí, irmão. Eu estou ouvindo, tem nada não. Quando falou, é onça. Você imagina eu ganhando daquele moço, Usain Bolt? E o Usain Bolt, ganhei dele aquele dia, irmão. Eu subi com uma dificuldade no monte, mas desci com uma facilidade. Ficou presbítero, ficou diácono, um ficou grudado no arame de ferro. Eu já estava lá na avenida. Diga comigo, tem medo de cobra? Tem. Tem gente que tem medo de barata. Eu conheço um amigo meu que tem medo de barata. Jogar barata nele e sair correndo. Não só amigo, né? Tem. Diga comigo assim, Paulo foi picado por uma víbora. Olha que interessante. Isso revela que mesmo, Deus fazendo a vontade dele, você fazendo a sua parte, nós não estamos imunes de provações. Porque a Bíblia diz que Paulo foi picado por uma víbora. Diga comigo, víbora. Conhece uma? Não lembra dela, pelo amor de Deus. Não lembra dela não. Olha que interessante. Paulo foi brutalmente atacado por uma víbora. Diga comigo, e agora? Como seguir viagem? Como continuar a obra missionária? E olha, o espaço de vida de Paulo aqui no capítulo 28 é curto, ele está prestes para morrer. O que interessante é que no verso 4, os bárbaros, Danilo, achavam que Deus estava tratando com Paulo pelo fato da víbora morder ele. Porque eles falaram assim, esse cara aí, ele está devendo para Deus. Se ele não morreu na tempestade, agora Deus está agindo com justiça com ele. Diga comigo, tem coisas que não é Deus, é coisas da vida que acontece, irmão. Deus sabe que vai acontecer, mas existe coisas que acontecem na vida que você não espera. Paulo estava juntando gravetos para se aquecer, e não imaginava que iria ser picado por uma víbora. Diga comigo, imprevistos acontecem
na hora que eu não estou preparado. Os bárbaros, no verso 6, estavam esperando Paulo morrer. Diga, eles acharam que Paulo iria morrer. Estavam falando, ele vai inchar e ele vai morrer. Ele não vai aguentar, ele não vai suportar. Só quem foi picado por uma víbora pode falar. Imagina Paulo falando sobre isso. Mas eu preciso te dizer uma verdade aqui nessa noite. O que eles não imaginavam é que a víbora, em hipótese alguma, iria atrapalhar o plano de Deus na vida de Paulo. Não, pastor, não entendi. Cobra na Bíblia é símbolo de traição, é símbolo de calúnia, é tudo que você imaginar de ruim, é o símbolo da cobra. Diga comigo, cobra, sai da minha vida, porque ela não pode parar você. Eu preciso profetizar sobre a tua vida, porque tem gente achando assim, nesse ano de 2020 ele vai falir, ele vai quebrar, ele não vai aguentar, esse casamento não vai dar certo, isso daí não vai dar certo, esse namoro também, é só fogo de palha, vai quebrar, porque uma víbora já mordeu. Diga comigo assim, está enganado quem pensou que eu ia parar, porque você está sob os cuidados de Deus. Não, eu vou profetizar sobre a tua vida. Está enganado quem pensou que você iria parar. Deus está cuidando de você. Não deixe as víboras parar a chamada que Deus te deu, ou apagar a fogueira que está dentro de você. Diga comigo, as víboras não vão me parar. Amém ou não amém? As víboras não vão te parar. Última lição e eu termino aqui. Diga comigo, a fogueira que Pedro se esquentou. Tem alguém comigo? Lucas 22. Lucas 22, abra sua Bíblia comigo, por gentileza. Mesmo sem merecer, Deus me ama. Sem o seu amor, sem o seu perdão, o que seria de mim? Deus me amou tanto que entregou seu filho para morrer em meu lugar. Deus me ama. Seu amor ajuda meu teclado. Lucas 22, 54. Então, prendendo-o, o levaram e o meteram em uma casa do sumo sacerdote, e Pedro seguia-o de longe. E havendo-se acendido fogo no meio do pátio, estando todos sentados, assentou-se Pedro com eles. Diga, a fogueira que Pedro se esquentou. Essa fogueira vai nos revelar que jamais devemos se esquentar na fogueira dos outros. Jesus está sendo crucificado e Pedro preocupado em se esquentar na fogueira dos outros. Esse texto revela que Jesus está sendo preso. Jesus adverte Pedro em Lucas 22, do 31 ao 34, que Pedro iria negá-lo, e Pedro disse: não, Jesus, eu morro contigo. Mas essa fogueira vai revelar que Pedro só se preocupava com a fogueira externa. Diga comigo, Pedro queria seguir Jesus de longe. Não dá para manter uma fogueira dentro de nós acesa se estamos preocupados com a fogueira de fora. Não dá para manter a fogueira de dentro acesa se seguirmos Jesus de longe. Não dá, irmãos.
Não dá para manter uma comunhão acesa com Deus se nós estamos seguindo Jesus de longe. Pedro senta numa fogueira que está tendo dentro do pátio, senta em volta da fogueira e fica ali. De repente aparece uma dessas criadas e diz assim: ei, você é seguidor de Cristo, você é igual a Cristo, você anda para dizer: eu não, eu nunca fui lá na Sansei, uai. Não conheço pastor Paulo, não conheço ele não. Já fui no culto lá, não sei como que é não. Diga: Pedro se preocupou com a fogueira de fora, mas a de dentro virou cinzas. Segunda e última lição da fogueira de Pedro. Essa fogueira revela que nem sempre estamos preparados para seguir Jesus. Do verso 55 ao 57, Pedro nega Jesus 3 vezes. Pedro nega Jesus. Pedro teve coragem de negar Jesus, mesmo que havia falado que morreria, morte de cruz. Essa fogueira revela, irmãos, que nem sempre estamos preparados para seguir Jesus. Diga: Pedro era o mais valente da equipe, era aquele cara ali de frente, era o que, sangue nos olhos, porque é pescador. Só tinha um detalhe, diga qual: cedeu quando não era para ceder. Tem alguém comigo? Amém? A bebida não pode ser mais forte que o amor de Deus dentro de você. O cigarro não pode ser mais forte do que o plano de Deus na sua vida. Não, é porque eu tive uma queda. Não, meu irmão. Chama amor em Deus, fogueira acesa. Não dá para você abandonar Jesus desse jeito que você abandona. É que eu tenho Jesus. Jesus não pode estar na mente. Quantas coisas da mente você esquece? Se a principal conta, às vezes você esquece de pagar, imagina Jesus. Diga: Jesus não pode estar na mente, tem que estar no coração. É por isso que nós falamos de aceitar Jesus, é por isso que nós falamos de encontro com Deus, porque não pode estar na mente, a fogueira tem que estar no coração. Diga comigo: nem sempre estamos preparados para seguir Jesus como falamos. Diga: isso aqui que eu vou falar é forte. Fale menos, pratique mais. Guarde suas experiências e viva mais em Deus. Deus sabe do que você passou, do que você enfrentou, mas é tempo de você viver firme em Deus. Não dá para ser como Pedro, seguir Jesus de longe. Diga comigo: a fogueira que Pedro esquentou, se esquentou na verdade. Eu concluo dizendo: em qual fogueira você está se esquentando? A primeira, a fogueira do Horebe, a fogueira de Malta ou a fogueira do palácio? Em qual fogueira você está se esquentando? Diga: se eu abrir o meu coração, Jesus pode acender 2 fogueiras no meu coração. Amém? A primeira, diga comigo, a fogueira da esperança. Está em Lucas 24:32. Não ardia em nós o nosso coração? Ardia do quê? Esperança. Porque Jesus havia ressuscitado. Jesus nessa noite quer trazer esperança viva para o teu coração. Ele quer acender a chama da esperança dentro de você, mas para isso é preciso abrir o coração. Termino. Segunda fogueira que Jesus quer acender. Diga comigo: uma fogueira de provisão. João capítulo 21. Eita, Espírito de Deus. João capítulo 21. Eita, Jesus. Eita, coisa de crente. João capítulo 21, verso 9. Alguém está recebendo essa palavra? Logo que saltaram em terra, viram ali
o quê? Se tem brasas, houve fogo. Um peixe posto em cima aí. Um peixe posto em cima aí. Diga comigo, a fogueira da provisão. Se você não pegar isso aqui, está mal. Aqui eu desconstruo alguma teologia a respeito de fogueira. Diga qual? Por que em algumas fogueiras as pessoas queimam as coisas e nessa fogueira é Jesus que queima as coisas? Mas Isaac não morreu na fogueira. Isaac estava no altar. Diga comigo, a fogueira de Cristo é diferente. Você não queima nada. Ele já preparou tudo. Não, você não pegou. Eu vou repetir, a fogueira de Jesus é diferente. Nela você não queima casa, nela você não queima carro, nela você encontra provisão para a sua vida. Eu preciso profetizar duas coisas aqui sobre você. Jesus vai trazer viva esperança e provisão para você, para o teu lar, para a tua casa, para a tua família, para os seus filhos. Jesus é o Deus de provisão. Diga pão e peixe. Se coloque em pé comigo, por gentileza. Em qual fogueira você está se esquentando? Pastor, eu estou me esquentando na fogueira que Pedro estava se esquentando. Eu estou numa fase, pastor, que nem fogueira mais existe, nem cinzas existem mais. Mas eu quero orar por você, porque Deus tem um plano na sua vida, amém? Deus tem um plano na sua vida, e Ele quer acender a fogueira da esperança, da provisão para você, para o teu lar. Eu convido a igreja a fechar os olhos nesse momento, por um minuto eu quero orar por você. São exatamente 20 horas e 5 minutos, eu quero orar por você. Nós já vamos terminar o nosso culto, eu já vou fazer os avisos, mas eu quero abençoar você e o seu lar nessa noite, nesse exato momento. Feche seus olhos, dê a mão para sua esposa aí, se ela estiver perto, dê a mão para o seu filho, ore comigo agora. Senhor, querido Deus e eterno Pai, eu quero ministrar essa oração sobre a tua igreja, sobre o teu povo. Eu abençoo esse lar, eu abençoo essa família. Deus, acende a chama da provisão, da esperança. Eu não sei como que está esse lar, como está essa casa, mas eu quero abençoar essa família de uma forma especial. Eu ministro um milagre sobre esta família, sobre este esposo, sobre essa esposa, sobre este filho, sobre esta filha. Senhor, eu quero, debaixo dessa palavra, ministrar a bênção sobre o teu povo, sobre esta igreja. Espírito de Deus, eu consagro a semana dos meus irmãos, eu abençoo, dê a todos uma semana de vitória, uma semana de conquista, uma semana, meu Deus, de milagres. Ó Espírito de Deus, uma semana de provisão, que o Senhor venha trazer provisão e esperança para este irmão, para esta irmã. Nós oramos e abençoamos a vida dos teus filhos, em nome de Jesus, amém e amém. Meus irmãos, nós vamos terminar o nosso culto, avisar os irmãos que quarta-feira nós temos aqui o nosso culto, quarta-feira da vitória, onde estarei ministrando uma palavra de estudo ao coração dos irmãos. Sexta-feira é a sexta-feira da vitória, e domingo o nosso grande culto especial é da família. Eu preciso aqui comunicar aos amados irmãos que está fazendo aniversário durante essa semana, e hoje especial também, a Catarina. Deus abençoe a Catarina, o Júlio, a irmã Mislaine e o Flávio Cauã. Nós vamos orar para encerrar e vamos abençoar a vida desses amados irmãos. Irmãos, os irmãos estão vendo que a página da igreja está sendo movimentada, o Instagram também, e eu peço aos irmãos que nos ajude. Quando você for, principalmente dia de quinta-feira, nós temos o quiz da igreja. Nós temos o quê? O quiz da igreja. E lá é soltado algumas coisas do cotidiano da igreja. Tem alguns irmãos que quando é para curtir, ele comenta. Quando é para comentar, ele curte.
A rede social é assim mesmo, irmão, vai melhorando. No quiz da igreja, é para você deixar seu comentário, para as pessoas verem. Nessa semana já está programado, essas coisas que estão subindo na internet, não é que o pastor fica postando, não. É que para aperfeiçoar tudo isso aqui, eu tive que fazer um curso de Facebook do zero ao avançado, Instagram do zero ao avançado, e é tudo, designer, gráfico, mídia social, todas essas coisas. Eu tenho um programa no computador, essas programações elas sobem automática, não é o pastor que fica postando. Tudo que vocês veem que está saindo no Facebook, no Instagram da igreja, ele está subindo automático, principalmente as pregações que estão subindo lá. Tem uma playlist no YouTube da igreja, só de pregação, não é de live, é só de pregação. E essa semana vai subir a pregação do pastor Wilson, que ele pregou sexta-feira. Então, os irmãos, quando for para comentar, os irmãos comentem. Quando for para curtir, os irmãos curtem. Amém? Há muito tempo o pastor Paulo não mexia com esse negócio de rede social. O pastor Paulo não coisa. Mas a pandemia fez o pastor fazer um outro curso. E esse curso melhorou muito aqui. Esses banners que os irmãos estão vendo que está sendo feito, antes eu pagava R$40 por cada banner desse. E hoje, em segunda-feira, eu crio o banner de toda semana, do mês inteiro, na verdade, da igreja, com frase, pregador e tudo. Nós estamos para fazer outro curso, que é edição de vídeo, para ajudar num projeto dos jovens aí, que os jovens estão criando um projeto fantástico também, que vai trabalhar aí com Telegram, com Instagram, com YouTube, com Facebook. Eu vou dar uma força para os jovens da nossa igreja. Os irmãos nos ajudem nesse quesito da rede social. Cara, aviso mesmo? Não, ainda não. Tá bom? Meus irmãos, quantos precisam de oração? Deus abençoe a todos, uma ótima semana. Espírito de Deus, despede a tua igreja debaixo da tua paz, guardando e livrando todos da aparência do mal. Eu abençoo aqui a vida da irmã Catarina, que faz aniversário, o Júlio, a Mislaine, o Flávio Cauã. Senhor, a bênção que repousou sobre Abraão, Isaque e Jacó, recaia sobre a vida dos teus filhos, prosperando, dando vida, dando vigor, dando as bênçãos que deseja o coração dos teus filhos. Nós ministramos um milagre em nome de Jesus. Que o grande amor de Deus, a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as doces consolações do Espírito Santo de Deus esteja sobre você e sobre toda a sua família. Quem crê diz: Deus abençoe sua vida, a paz do Senhor Jesus. Um abraço para o irmão Danilo Rodrigues, que está no YouTube, irmã Benedita Deodato, a irmã Rosa Martins, a irmã Fabiana Riga, o irmão Danilo. Deus abençoe os irmãos do Facebook, pastora Lourdes, Maria Verônica, a irmã Cátia Barreto, a irmã Dilu, a irmã